Oi, gajo, vai andar, meu! Ah, caraças, é! Como é que é, maltinha? Sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Contrabande Police! Bora, malta, vamos então arrancar onde ficámos no final do último episódio. Capítulo 1, formação. Mais outro dia! Vai tratar dos condutores que transportam mercadorias de carga para o país. Bora, maltinha, bora! Rebenta esse botãozinho do like e subscreva o canal. Bora, vamos lá! Próximo! Next! Aí, este gajo deve ir carregado a material, malta. Este gajo anda bueda devagar, meu. Alto, senhor! Com licença, faz favor de baixar o vidro. Papers, please! Documento de transporte válido, ok. Vá, dá cá os papéis. Ah, obrigado. Vamos lá ver, malta. Eu tive uns dias sem gravar isto, bora. Tab. Ok, vamos já ver a identidade dele. Frankar Popovits. Frankar Popovits, com que coincide. Passaporte, vamos já ver. Está certo. Aqui também está certo o nome. Válido também está certo. Aqui está certo. Vamos só ver a idade. Eu já não me recordo. A melhor maneira é comparar o caderno de carga. Ok, pegue-o na mesa. Bora, temos que ir buscar o caderno. Ah, temos aqui mais uma faca, mais um machado e mais um pé de cabra. Bora. Temos um material que nunca mais acaba. Vamos abrir. E agora é no C, é isso? Hã? Como é que eu tiro a carga daqui, Zé? Como é que eu descarrego isto? Queres-me explicar? Uso o caderno para contar toda a carga deste veículo. Segure LMB. Ah, ok. Até a gente não tem que ver se isto traz daquele material, não? A gente confere aqui dentro? Tá, até agora, Zé. Este gajo está-me a chatear-me. Carga confirmada. Ora, uma sanita, dois fogões a gás, está certo. Um frigorífico. Não. Hã? Dois frigoríficos. 10 cimentos, está certo. Substâncias inflamáveis, detergente. Falta aqui cenas. Ah, não contaste isto. Tá. Comparar, ok. Ah, eu sabia que eu tinha faltado alguma coisa. Bora, vamos ao TAB. Carga confirmada. Bom, então temos 10 cimentos, temos dois frigoríficos e só tem um. Tem um frigorífico a mais. Ora, sanita, substâncias inflamáveis, uma e detergente, um. É, este gajo já está mal. Este gajo, em termos de carga, está mal. Lista de carga está errada. E só por causa disso, Zé, vais dar meia volta. Ora, tá. Tem a carga mal, malta. Não vou deixá-lo passar. Vai. Põe-te a andar, Zé. Fecha o vidro e põe-te a andar daqui para fora. Vai. Isso. Bora. Temos muito o que fazer. É, parou, senhor do pão de forma. Papers, please. Ai, documentos. Ok, é preciso descarregar a carga. Pois. Pressione E para abrir a carga. Já está. Ah, ok. Calma, que isto é só para ver. Agora é só controlar, contar ou procurar contrabando. Ok, isto era no... F. Oh, olha, malta, olha aqui a banha da cobra. Olha aí a banha da cobra. Vamos confirmar, não é? Tá. Agora, vamos lhe dar o quê? Com isto? Aí está. E o gajo está cheio de material, meu. Malta, o gajo está cheio de material. Bora. Este aqui acho que não tem nada. Ou tem? Também tem. Está cheio de material este gajo. Bora, apanhou. Apanhámos tudo. Este aqui acho que não tem, não é? Não.
Senhora, faz favor, importa-se sair do veículo? Que nós encontramos materiais não declarados ao fisco. Portanto, como o senhor traz materiais não declarados ao fisco, vai dentro. Vai dentro! Vai, soldra com ele, bora! Agora lido com mais alguns veículos, bora! Pá, mas primeiro ainda vou ter que procurar aqui mais contrabando. Que é lá de trazer mais. Este gajo vai trazer mais. Não há de ser só aqui. Cheira-me que este gajo traz mais cenas aqui. Aqui dentro. Aqui nos forros. Pá, eu nunca vi aqui nada nos forros. Mas eles também podem trazer nos forros. Nada. É. Acho que isto já está. Oh, Maximov, limpa aí a situação. Anda. Bora. F1. Foi perfeito, não? Foi perfeito. Boa. Então, agora aqui. Não temos mais contrabandista nenhum para apanhar. Bora. Bora. Next. É sempre para aviar, malta. Sempre para aviar. Já sabem que eu vou trazer 2-3 dias de jogo por episódio. Bom dia, senhor condutor. Faz favor de baixar o vídeo e dar-me os documentos. Ah, vá-se vá tu também. Bom, vamos lá, estou a ver, malta. Traz um porco. O senhor Dzamal Ainsalu. Dzamal Ainsalu, está certo. Aqui também está certo. Válido até 19 de agosto. 23 de abril de 81. Aqui não vale a pena ver a idade, porque nós já não procuramos mais nenhum contrabandista. Eu acho. Oh shit. Oh shit, eu não queria tirar o porco. Ei, malta, está aqui. Ficou aqui um bocado de coisa. Tá, confirmou. Oh, Maximov, arruma aí a carga outra vez. O porco lá dentro. É isso. Bom, eu acho que este gajo está tudo certo. Vamos só ver. O porco está certo. Carga. Foto coincide. Portanto, não vamos perder mais tempo. Vamos deixá-lo passar. Ok? Está tudo em ordem. Vá, ponha-se a andar. Nós não procuramos mais nenhum contrabandista. Portanto, à partida este gajo não devia trazer contrabando. Aí está, perfeito. Bora. Next. Bora, senhor. Faz favor de acelerar essa porra. Bom dia. Faz favor de baixar o vidro. Papers, please. Bom dia. Documentos. Eu também espero que esteja tudo em ordem, espero. Bom, traz duas vacas. O senhor Renate de Vale, está certo. Aqui também está certo. 12 de maio de 81 está certo. 10 de novembro de 81 está certo. Vamos só confirmar se o senhor traz mesmo duas vacas. Oh, senhor, desculpe lá. Até mas você aqui na cena da carga tem aqui duas vacas e só traz uma. O que é que você fez à outra vaca? Hã? Sumiu! Já está, meu, já está. Já não tens hipótese. Já não tens hipótese porque só traz uma vaca. Como só traz uma vaca, malta? Oh, esta aqui acho que contrabando acho que não traz. É, eu acho que não vale a pena estares a perder tempo a ver. Porque eu acho que ele não traz nada. É. Só traz a lista de carga mal. E quando traz a lista de carga mal, deixem-me ver aqui. Vimos aqui. Relatório de inspeção. Lista de carga está... está errada. Portanto, o senhor como traz a lista de carga errada, leva um carimbo vermelho e põe-se a andar daqui para fora. Oh não. Oh sim. Vai. Põe-te a andar, Zé. Põe-te a andar. Já não tenho mais. Ui, já acabou, malta. Bom, dia 2 está feito. Vamos ver se temos mais alguma coisa para fazer. Entretanto, ou então vamos dormir. Hã? Como assim? Ah, ele tinha um nome. Ele devia ter sido barra... Hã? Foi proibido, mas devia ter deixado de passar. Será? Ah não, faltou o nome e o apelido da lista de carga estava mal. Ok. Não foi perfeito, mas foi quase. Ok. Amanhã é o último dia de formação. Boa. Boa. Bora, malta, bora, vamos lá descansar.
Entretanto, quando a gente descansa, arrebentem o botão do like, malta, para trazer mais episódios. Tá? Estamos a fazer um bom guito. Para já. Bora, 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 mais um dia. Andreeva, então o que é do Petrov? Ei, estes gajos são tão chatos, meu. Ao trabalho, bora, bora, meu. Bora, não há carros, pá. Não há carros. Zé, anda lá, acelera lá isso. Oh, Novico, também não fazes um caraças, tu. Bom, malta, temos aqui mais uma informação do contravista. Temos 47ER, matrícula. Não é este. Oi. Bom dia, senhor condutor. Este gajo quer dar para negociar. Até os documentos. Alguns visitantes vão querer negociar. Num Estado comunista, as mercadorias mais necessárias só costumam estar disponíveis no mercado negro. Um pequeno comércio pode ser metade extra para ganhar dinheiro. O preço de um item no seu inventário é o preço que pagou por esse artigo. Antes de vender, pode verificar facilmente se a transação será rentável. Ok, ok. Detergente para a roupa. Pacote de café, maço de cigarros. Ah, ele compra isto. Ok, maço de cigarros, mais 38. Vendeu, boa. Compramos um saco de batatas, só porque sim, malta. Pode ser. Foi um bom negócio. Vá, mas agora dá-me cá os documentos. Vá, digo também. Não percebo um caraças do que estes gajos dizem. Bom, vamos lá ver já, primeiro já aqui os nomes, está tudo correto. Bairidava. Ah, este já tem um nome mal, malta. Este já tem um nome mal. Portanto, já não entras. Não entras. 25 de março de 81 também já não entra. Vamos ver aqui. Data de validade também já não está. A foto coincide. Vamos ver se tem carga. Tem carga, sim senhor. Escala-te, meu. Deixa de estar aí quietinho. Deixa-te estar aí quietinho que agora vou confirmar a tua carga. Este. Tá. Vamos ver aqui a carga, malta. Traz 3 caixas de queijo, 5 fertilizantes e 3 sacos de sal. Carga está correta. Carga está correta, mas o resto é que não. Deixa lá ver se traz aqui coisas não declaradas ao fisco. Aparentemente não. Não. É, este gajo acho que está tudo correto, à exceção dos documentos, não é? Mas este gajo anda só a passear. Oh, Zé! Vá-se tu, arruma lá tudo como deve ser, anda. Ai! Araças, estes gajos não sabem fazer nada, meu. Malta, não vale a pena perdermos tempo com o homem. Vamos recusar a entrada. Tá. Ah, não acabou, não. Acabou, sim senhor. Acabou que vai, já não entras aqui no país. Bora. Bora. Next. Aí este vem cheio da carga, meu. Olha lá. Perfeita, boa. 47ER. Bom dia, senhor. Faz favor de me dar os documentos. É necessário. Se não fosse necessário, não te pedia. Oi, o gajo vai andar, meu! Oh shit! Ah, caraças, é! Alarme! Ah, Zé, liga o motor, meu! Bora! Bora, malta, bora! Temos um fugitivo! O gajo vinha cheio de material, era aquele contrabandista que a gente tinha que apanhar. Bora. Ah, shit. Bora. Zé, não ouves a sirene da polícia? Bora. Oh shit, tu és o pior condutor de sempre. Não há hipótese, meu. Tu não consegues conduzir uma porra de uma carrinha. Vais deixar o gajo fugir. Jesus.
Parou. Vai. Não, já vais para a chodra, meu. Já vais para a chodra. Chamada recebida. Espera aí, já vou. Calma. Este gajo está cheio de material. Agora aonde? Aonde é que eu não sei? Deve ser cá atrás, não é? Porquê é que eu não consigo subir aqui? Caraças, porquê é que eu não consigo subir aqui? Será que dá para conduzir a carrinha do gajo? Não. Ah, Zé, caraças, porquê é que eu não consigo... Não consigo subir aqui em cima? Ah! Olha aí, malta, olha aí o material. Aí, entretanto, já deste cabo da cena. Não. Calma. Calma que eu agora estou aqui a tirar o contrabando. Será que era só isto? Ah, olha aí. Mais... Ixi... Que caraças, malta, este gajo estava cheio dele! Olhem para isto! Entretanto, tens 2 minutos e qualquer coisa para voltar, não sei se já deste conta. Acho que já está tudo, não? Ah, já está, bora, senão vais chegar tarde. Bora. Não sei se é por aqui... É... Temos 1 minuto e qualquer coisa. Mais de 1 minuto e meio. Deve chega perfeitamente. Acho que agora é por aqui. Não é por aqui. Bora. É isso. Sai da frente, Zé. Sai da frente. Olá, bom dia. Olha lá, arruma aí isso como deve ser. Não deixa estar. Bora, vamos lá atender o telefone e vamos ver o que é que eles querem. Caraças, pá! Calma! Varisho, mega tragili radio sijaza, ać brigado starszyny Gavrilova. Oni madre trpsaja, ili ksavo fista terrori, ać laso pilnikovnaja. Dielo eto ażne, ili ovi madre hurka patro. Ok. Kore sylsorokin, złożnieje was. Tá bem. Bom, malta, parece que temos uma nova missão. Mas, primeiro... Vou fazer isto. Bora. Ah, vais deixar tudo aqui. Vou deixar tudo aqui, malta. Porque eu só vou precisar disto e disto. Bora. Contacte a brigada do sargento Gavrilov na serração. Bora. Vamos ligar a sirene. É outra falha no equipamento? Não sei. Vamos ver. Bora. Precisavas de ir assim? Se calhar precisava. É isso. Oh, shit. Enquanto não destruís a porra da carrinha, não descansas. Foi quase onde apanhámos o outro, não é? O que é que se passa aqui? Ah, este gajo está a cooperar com os outros, com os rebeldes. Nie tapto uvarić. Starshina Gavrilov, estio za Kriminalov. Acnita aralac. Ajo madro, usvjadomica inspektora. Devo informar pessoalmente o inspetor do acidente. Oh shit, o que já está a fazer de carpete. Oh shit, eu não tenho hipótese, malta, são bués. Bem. Oh shit, eia meu, já estou a fazer de carpete, meu. É, mas aqui tinha mesmo que ser, malta. Já tinha que morrer de qualquer das maneiras, portanto. Urka, o pouco a menos. Ah, este é aquele Petrov. O Acaritão precisa de si. Será que eles precisam de mim, malta? Eu sou de trapalhão para caraças. Convencidos da sua morte, os rebeldes fogem da serração. Depois de uma hora, o comissário preocupado envia o seu adjunto com uma brigada de apoio para o local.
A ferida na cabeça acabou por ser superficial, mas infelizmente o parceiro Sorokin não teve tanta sorte. Bora! Parabéns, agora está pronto para trabalhar sozinho. Desempenha suas funções corretamente para ser promovido. Uma classificação mais alta significa melhores ganhos e acesso a novas funcionalidades do posto. A partir de agora, não lhe apoiaremos mais financeiramente. O envidamento da instalação resultará num despedimento imediato. Ok. Capítulo 2. Falsa ajuda. Bora, vamos lá ver o que é que temos aqui, malta. Embarque de mercadorias. Devido à divulgação de ligações entre os reinos da RK e grupos criminosos, o governo impôs embargo a todas as mercadorias deste país. A entrada é proibida para todos os condutores que transportem produtos e bagagens do reino de RK. Ok, e temos aqui mais 3 contrabandistas para apanhar. Matrícula 50YX, 38 anos e mais um do reino de RK. Bora, vamos lá malta, vamos lá, mais um dia. Altinha, estou a curtir o episódio, rebentem o like para eu trazer mais. Olá senhor, bom dia. Acho que vou baixar o vidro. Papers please. Documentos. Entretanto, a minha família está em perigo. Tenho que fazer este trajeto para pagar a dívida que contraí. Peço-lhe, deixe-me entrar. Ó Zé, eu se estivesse pelos rebeldes, eu deixava-te entrar. Como eu estou pelo regime... Pá, tenho paciência, se não tiveres tudo em ordem, não entras. Não, tu entras, não entras. Pavel Zubkov, está certo. Pavel Zubkov, está certo. Passaporte. Vem do RK, malta. Veículos, países. Reino de RK. É, ele vem do RK, portanto já não entra. Pois é, Zé, vens do RK e já não entras, meu. Mas qualquer das maneiras vou-te confirmar a carga. Também só traz uma vaca, meu. O que é que estes gajos dizem que trazem duas vacas e só traz uma vaca? Bom, relatório de inspeção. Em termos de lista de carga está errado, regulamentos de entrada está errado. Eu acho que o passaporte já tinha visto. Aqui está certo. Ah, mas esperem lá que ele pode trazer materiais não declarados ao fisco. Este gajo vem do RK. Não tem nada. Isto é a caixa de primeiros socorros. Não tem nada. Bom, senhor, faz favor, importa-se de sair do veículo. Só para eu ver se traz aí alguma coisa não declarada ao fisco. Sai, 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 sai. Basta daí para fora, meu. Tanto tempo assim de porra do carro, meu. Eu acho que este gajo não traz mercadoria. Mas deixa-me lá ver aqui a foto. Foto conhecida. Nome e apelido acho que já tinha visto. Vamos só ver a idade. 42... 42, precisamos de um com 38 anos, não. Bom, a inspeção está concluída, está negado porque vens de RK. Epá, temos pena. Se eu estivesse pelos rebeldes, deixava de passar. Como não está, olha, temos pena. O que é que temos aqui, malta? Jornal, faça ajuda. Não vou estar a perder tempo a ler isto, malta. Vocês leem depois. Vai, isso é base. Vai-te andar, vai. Ele fecha as portas, não é? Bora. Vamos chamar o próximo. Ai, uma inspeção perfeita. Bom dia, senhor. Faz favor de baixar o vidro. Papers, please. Documentos. Vaz Fatu. Pomba Branca tem estudado os meus compatriotas há anos. Não veio o seu partido. Ah, Zé, não venhas para aqui chorar que eu não te vou deixar entrar. Esquece. Samir Tamer, está certo. Aqui está certo. 81, está certo. Este vem dos Comícios Unidos. Vamos só ver. Aqui. 38 anos e 50. Não, este na matrícula não está. Vamos só ver a idade dele. 41. Mas acho que ele está. Eu acho que ele está bem, malta. Pelo menos. Não vejo aqui nada. Tem o carro assim um bocado amassado, mas a gente ainda não está a controlar muito bem isso, não é? Portanto, não tem nada. Acho que ele não tem nada, não é? Não vale a pena estás a incomodar mais o homem. Vai. Tu podes ir à tua vida. Vai, baza.
Rado tu que saiu, mano. Dá, nada, nada, vai. Next! Se fiz bem, não sei. Ainda temos mais dois carros, bora. Ok, inspeção perfeita. Ai, senhor, faz favor de parar aí. Y, Y, Y. Não, é 50 YX. Querem apostar que é o próximo? Por acaso não é. Diz, senhor, faz favor de me dar os documentos. É necessário, é. É necessário, sim, senhor. Deixa lá ver se você traz carga. Não. Não. Bom, carga não traz. Safar Timirov. Está certo. Aqui está certo. Este vem de RK. 24 de Abril de 81. Está quase a expirar. Ah, mas este está mal. 18 de Setembro de 81. Ou seja, aqui está mal. Aqui vem do RK. Turismo. Como ele não traz carga, ele pode entrar, malta. Mas, quer dizer, podia entrar se não tivesse esta cena mal. Em termos de foto. A foto não coincide, meu. Foto não coincide. Tá? E regulamentos de entrada. Ah, que idade é que ele tem? Vem de RK. Vem de RK. 34. Nós procuramos um com 38. Bom, mas eu como não traz escala, não vou nada sujar os assentos, pá. Só quero ver se não traz aqui material ilícito. Ah, nossa, chegás mais à porra dos assentos. Não, este tá, tá. O que é que eu não fiquei aqui preso? O que é que eu fiquei aqui agora aqui preso dentro do carro? Araças! Ei, tens um carro bem da pequenino, meu, que eu não cabo lá dentro, meu. Bom, vamos só ver se marcámos tudo, data de validade. E isto, tá? Vamos dar negado, porque tem duas coisas e mal. Não vamos acertar nada às contas, meu. Cala, depois está andando aqui para fora, vai. Próximo. Vai, fecha lá as portas, vai. Eu fecho-te esta porta e fecho-te esta, vai. Bora, fechas tu a outra. Olha, está ali mais outro. Bom dia, seu condutor. Faz favor, papers, please. Perfeito, boa malta, estamos a fazer muito guito. Ah? Ouvi dizer que a rainha ordenou pessoalmente este transporte de armas. Oh, este gajo já está a dizer que tem armas. Este gajo já está a dizer que tem armas, vai, salta lá do veículo. Estás para aí a dizer que tens armas, salta já do veículo. Vai. Onde é que este gajo tem as armas? Não estás a esconder nada, tu estás a dizer que trazes armas. Eu não disse que trazia armas, malta, ou sou eu que estou a inventar. Bora, vamos lá descarregar. Epá, eu vejo uma arrasca para conseguir andar aqui dentro destes carros, meu. Ei, estou-me a sentir bué da claustrofóbico aqui dentro deste carro, meu. Ei! Porra! Zé, vejo uma arrasca para entrar e sair dentro do teu carro, meu. Mais material. Aqui está limpo. Isto está... Zé! Para que é que me foste dizer que trazias armas, meu? Já vais preso, meu. Já vais para a xoldra. Ah, é. Aí está. Bora, xoldra. E não faz barulho com a corrente. Já temos dois. Eu sabias que era a má ideia. Pois, olha. Quem te mandou? Quem te mandou? Tem aqui. Agora, será que eu tenho... Ah, tenho ali as ferramentas cá dentro. Pois é que eu guardei tudo. Lembram-se, malta? Isto. Mais uma faca. Ah, ok. Só leva 10 de cada vez. Está bem. Bora. Calma, calma. Esta gente está toda muito nervosa. Aí está. Só um. Tinha aqui 3 cenas. Mais outro. Mas afinal ele traz álcool. Ele não traz. Não traz coisa. Não traz armas. Aqui não tem nada. Ah, será que eu vi tudo, malta? No forro não traz nada. Pois não? Não. Bom, eu acho que ele já não traz mais nada. Ah, espera lá, tem que ver as malas do gajo.
Temos que ver as malas do gajo. Tem nada. Eles nas malas nunca trazem nada. Bom, acho que está tudo limpo. Zé, limpa aí a situação. Ah, o que é que falhou? Malta, o que é que falhou aqui? Esconderijo de contrabando, lado esquerdo do banco traseiro. Eia, faltou este, faltou um contrabando. Bom, entretanto, guarda lá a arma. Bora. Bora, malta, último carro do dia. Apanhámos o gajo que tinha aquela idade, já não sei qual era. E agora temos com 50YX. Não. E um do reino de RK. É, comandiro, dá cá os documentos, vai. Atmator. Traz mercadoria? Não, não traz nada. Traz nada. Este é o senhor... Ah, ele tem coisas para vender. Ok, já vamos ver. Ok, este vem do reino de RK. Aqui está certo. O nome também está certo. Aqui está certo. Tá, 30 de junho de 81, 16 de julho de 81. Aqui a idade já não interessava muito. Vamos só ver. Aqui. Do reino de RK. Exatamente, está certo. Vem de RK. Vamos então ver o que é que ele tem aqui para trocar, malta. Ah, ele compra ressaco de batatas por 32. Papel higiênico por 5. Por que não? Detergente para a roupa, 32. Parece-me um bocado caro. Espera aí, não te vais embora. Vais embora que eu vou-te vender cenas. Espera aí. Tenho aqui saco de batatas, tenho cigarros. Que eu acho que ele também comprava cigarros. Ah não, eu compro maço de cigarros. Ah não, isto é contrabando. Ok, as batatas, está. Bom, malta, vamos deixá-lo ir, não é? Eu acho que ele está tudo correto. Portanto, vamos deixá-lo ir. Vá, tchau, obrigado. Volta sempre. Bom, acho que isto está feito, não é? Será que ficou perfeito? Bem. Ui, malta, já fomos promovidos. Logo ao segundo episódio já fomos promovidos. Deixem-me... aqui guardar isto tudo aqui. Tá. Com este computador pode utilizar o seu posto, acompanhar o custo de manutenção diário e verificar as suas estatísticas de trabalho. Contrate guardas adicionais para melhorar as defesas do posto. Melhore os edifícios para ganhar espaço extra ou aumentar o seu nível de seção. Compre veículos novos para perseguir criminosos de forma mais eficiente. Ok, então vamos ver o que é que temos aqui, malta. Temos a casa. 600 paus, não. O Maximov. Temos o Repnin. Moscovites. Este aqui é o quê? A guarda prisional. 25. Custa 250. Novik. Acho que ele não tem pistola, não é? Fica com pistola, será? Ah não, fica com 350. E fica com uma metralhadora. E fica com o dobro. 350 paus. Pode ser. Mais. Kowalski. Por que não? O Smirnov. Cá em cima na torre, com uma pistola. Pode ser, vá. Chega. Agora, temos carros, malta. Podemos melhorar esta carrinha? Ah, temos que comprar este carro, este Zavet. O Zavet custa 1200. Pronto, tá. Não vamos já gastar mais dinheiro. E agora pode encomendar da loja móvel do Vlad. A loja estará disponível até ao final do dia útil. Vai encontrá-lo na garagem da polícia. Suba o nível para que possa pedir transporte de prisioneiros e contrabando. Ok, ok, ok. Que é aqui, certo? Ligar para receber suprimentos, 200. Ok, transporte de polícia não. Deixa para lá. Bom, malta, vamos então dormir. E vamos então encerrar o nosso episódio. Bora. Aí está, dia 6. Ficamos com 365. Ainda ficámos no lucro. Ah, eu estou pronto para mais um dia de trabalho. Mas malta, só no próximo episódio. Bom, maltinha, muito obrigado por terem assistido a mais um episódio de Contrabando Polícia. Espero que vocês tenham gostado.
Rebentem o botão do like, subscrevam o canal para não perderem os próximos episódios. Fiquem bem, grande abraço e até ao próximo vídeo. Fui!